Voltou a falar sobre milagres. Milagres? Isso prova que milagres acontecem. Amigo, né? Vamos dar um beijo de plantas. Tu tá gravando? Tô. Não deixa eu falar não, que eu ia falar, deixa quieto. Sai no vídeo rapidão, tchau. Sai no vídeo rapidão, tchau. Karen, eu vou mostrar isso pra você.